O amor nunca é melhor do que o amante. Quem é mau ama com maldade. O violento ama com violência. O fraco ama com fraqueza. Gente estúpida ama com estupidez. E o amor de um homem livre nunca é seguro. Tony Morrison. Dijamila, quando você entendeu que o amor é um direito? Eu acho que foi na fase adulta, assim, mas autoras como a Toni Morrison, que vocês acabaram de citar, que foi a minha autora favorita, foi muito importante nessa descoberta. Eu acho que eu fui descobrindo isso com as mulheres negras, com as leituras que eu fui fazendo ao longo da vida, porque eu fui muito preterida. Assim, eu passei uma adolescência sendo preterida e eu não entendia muito bem o é, começo da fase adulta também, mas eu acho que essas mulheres negras foram as primeiras. A me, a me fazer sentir amada. E não nesse sentido do amor, né, eu como uma mulher heterossexual, do homem e mulher, mas eu acho que esse amor que elas traziam, apesar de ter, serem mulheres com histórias muito difíceis, pessoas que tiveram infâncias difíceis, elas tinham um amor, elas não tinham sido contaminadas totalmente pela amargura. E esse era um medo que eu tinha. E você aprendeu a amar primeiro ou se amar primeiro? Eu acho que eu aprendi a amar. Como uma criação né, nessa sociedade machista, a gente é sempre ensinada a ter que dizer sim, a cuidar dos outros. Então foi um processo difícil também entender que o amor próprio era um direito e não era egoísmo, porque tudo é visto como egoísmo. E depois que você se torna mãe, muito maior ainda: tem uma filha que vai fazer 15 anos e tem aquela coisa como se você tivesse que se abandonar. E aí, eu comecei a estudar, ela tinha três anos de idade. E aí, eu morava em Santos, faculdade em Guarulhos, todo mundo contra, achando um grande absurdo. E eu tive que brigar muito para poder estudar. Eu acho que essa foi uma grande briga que eu fiz por mim mesma. Eu acho que eu me amei mesmo quando eu não desisti de mim. E acho que essa descoberta do amor por mim mesma até melhorou a nossa relação, porque hoje acho que minha filha vê que a maternidade. Não significa ter que desistir de si mesma, né? Mostrar outras possibilidades de maternidade. Então, eu só acho que eu consigo ser uma boa mãe porque eu me amei e não desisti de mim. Como que você dialoga com a sua filha? Ai, minha filha, gente, ela é uma querida. A gente tem uma relação muito aberta. Eu e minha mãe, a gente não teve uma relação tão, assim, de falar para mim sexo, mesmo, porque minha mãe era outra geração. Então, hoje, eu me sou separada do pai dela a gente tem uma relação. Muito próxima, ela conversa, sei lá, de política. Às vezes ela me manda coisas no WhatsApp. Ai, mãe, você não vai acreditar um menino aqui na minha sala, metido à esquerda do macho, Eu acho engraçadíssimo <laughs> quando ela me manda essas coisas. <laughs> Aí, Ai, mãe, credo, um menino, não sei o quê. Eu acho mais mas assim, ela é super nada com política. A gente conversa sobre o, o desgoverno que a gente vive. Aí outro dia ela tava no Rio com o pai dela e ela me ligou, mãe. Cara, o Brasil acabou. Tá tudo muito triste. Eu queria que os Estados Unidos, o Irã entrasse em guerra com os Estados Unidos e acabasse o planeta, porque acabou. Esse governo acabou com o Brasil. Mãe, desesperada. Aí eu, calma, filha, mãe, não descansa, tem como ficar calma. Ela não descansa. Você tá aí no Rio, calma, garota. <laughs> né? Porque também essa ânsia da juventude. Eu falei, filha, nunca foi fácil. Daí ela chegou em casa, mas como é que você não fica tão desesperada? Eu falei, eu fico. Mas imagina teus ancestrais na época da escravidão. Não. se eles ficassem, cara acabou tudo eles foram criar os quilombos sabe o que foram os quilombos então assim filha todo o tempo histórico tem as suas tragédias todo o tempo histórico mas também teve existiram as pessoas que lutaram para resistir a essas tragédias então assim se a gente desiste agora eu falei para ali aí e aqueles que não desistiram por nós? Então, assim, também puxar a perspectiva histórica. Porque quando a gente é muito jovem, a gente tem essa tendência, né, de, cara, acabou, já era. Então, eu sempre tento trazer para ela, olha só, tal época, tal pessoa, os grupos tais. Transformar em estratégia. É isso, porque, cara, sempre teve tragédia. Então, também quando eu vejo as pessoas muito. É... Cara, a gente tá vivendo um momento terrível no Brasil hoje, terrível. Mas, assim, eu sou uma mulher preta, assim, quando não foi terrível, sabe? Para os meus, assim, isso que eu penso. Né, eu sou a primeira pessoa da minha família a ter acesso à universidade. Né? Minha mãe foi empregada doméstica, meu pai foi estivadora, minha avó foi empregada doméstica, a minha bisavó foi empregada doméstica e a anterior a ela foi escravizada. Ai. Então, assim, eu penso sempre nisso. Quando que não foi também uma tragédia para a gente? Então, por um outro lado, eu também acho que pensar nessas que resistiram e trazer isso para ela também é uma maneira de ela se situar. Também, tal, tá, o tempo histórico está ruim, mas também traga essas estratégias quilombolas. Aprenda também. Formação de redes. Formação de redes, exatamente. Mas a gente tem uma relação ótima, assim. A gente, quando, logo que ela entrou na adolescência, ela ficou insuportavelmente chata. Adolescente. Adolescente, muito chata. Ai, do conto Tem gente de que continua sendo chata, né? Tem. Então... Mas aí agora ela tá super legal, mas ela também usou. Né? Ela tinha acabado de menstruar, e ela tava assim. E eu ficava olhando, gente, quem que é esse ser humano? Eu não conheço, né? Então eu tive que aprender também a ser mãe de adolescente, isso que é legal, porque aquele ser humano muda. Então, quando ela fez 5 anos, ela mudou. Eu falei, cara, eu quero tenho que aprender a ser mãe dela. Aí, quando ela fez 10, ela era completamente diferente. Então, não tem fórmula. Então, eu também vou aprendendo com ela. Porque eu posso ser muito... Eu sei que eu tenho uma personalidade impositiva. Né? Eu sou uma pessoa muito assim. Então, teve um dia que eu parei para pensar. Eu falei, cara, eu não quero ser essa mãe tão impositiva. Porque ela não vai se sentir à vontade para falar as coisas para mim. Ela vai mentir para mim. Com medo. E acaba crescendo dentro de um cerco de possibilidades que você dá sem ter flexibilidade, né? Exatamente, eu não queria isso, porque eu vim de uma educação assim, muito dura. Tipo, não pode errar. Se errasse, apanhava. Né? Se olhasse, se a mãe falasse, falasse, apanhava. E eu não queria que minha relação com ela fosse assim, eu quebrei esse ciclo. Eu nunca encostei um dedo nela, nunca bati na minha filha. E eu fui uma criança que apanhou muito quando eu era criança. <laughs> Porque eu quis quebrar com essa rigidez também, porque a gente pode errar. Olha que, que cruel que é uma educação que você não pode errar. E a gente é ser humano, né? Então, quando erra, claro, tem consequências. Mas não precisa também ser o fim do mundo. Um dia ela chega em casa, ah, acho que eu não gosto tanto de filosofia. Aí... Ah, não! Ah, não vai, vai gostar, não, mas sim. você vai gostar Aí eu olhei pra cara dela assim. Minha, minha vontade era falar, vai gostar sim. <laughs> que a filosofia que pagar as contas dessa casa, minha querida. Tá pensando o que é? Mas eu respirei, ah, é, por que, que você não gosta? Ah, eu acho que eu gosto mais de ciências, de biológicas e tal, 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 tal. Eu respirei fundo e falei, cara, ela tem todo o direito de gostar de biológicas, sabe? E quando gritaram te negra? Eu nasci numa família negra, meu pai, minha mãe e eu, e meus irmãos, a gente era muito tinha aquela coisa. Meu pai tinha essa coisa muito da militância negra. Então seu cabelo é bonito, vocês são bonitas e para mim aquilo era, né, crescer naquela família. A partir do momento que eu fui para a escola, que eu vi que para aquelas pessoas ser negra era um problema. E aí me gritaram negra muitas vezes, desde não vou dançar com você na festa de ano porque você é negra, você é neguinha, de esconderem coisas no meu cabelo, de fazerem piadas o tempo todo. Então foi uma infância com violências muito naturalizadas, assim, que as professoras zero preparo para lidar com aquilo. Então eu acho que no final da minha adolescência, o começo da minha vida adulta, que eu ressignifiquei o que era ser negra, mesmo tendo um pai militante dentro de casa. Uhum. Mas quando eu saía de casa, minha vida era um inferno. Eu não gostava de ir para escola. E tinha um menino na escola que ele fazia uma rodinha em mim e na minha irmã, e ele ficava neguinha, neguinha, com outros meninos, apontando e gritando a gente. Então, eu acho que na minha adolescência foi quando eu fui ressignificando isso. Eu nunca me esqueço que um dia a minha mãe, né, que odiava injustiça, minha mãe é daquelas que não levava a desafio para casa. Um dia ela foi na escola buscar a gente por algum motivo, eu nem lembro o que, que foi, a gente já era adolescente, deu algum problema lá na escola, e a gente estava indo embora, eu, ela e minha irmã. Aí esse garoto, que era o da da escola, estava lá na frente da escola e tal. Aí a gente estava andando, indo embora para casa, ele viu a gente, avistou e foi gritar. E aí Negui, aí ele parou no Negui porque ele viu mais uma. Aí a gente falou: o que é esse moleque? Eu falei, ah, ele vive xingando a gente aqui todo santo dia. Não sei que, minha mãe saiu correndo atrás dele. Pegou ele pela camisa, ergueu ele <laughs> e falou assim: a próxima vez que você xingar minha filha, que não sei o que, eu achando medo de cadeia, e pegou o moleque pela camisa. Chegou em casa, meu pai iraní, você tá louca! <laughs> a mãe dele falou nas <laughs> mas colegas mas escola: não tô nem aí, você que é mole! Tava tá xingando tua filha! Moleque nunca mais xingou eu e minha irmã na escola. Quando eu entrei numa ONG de mulheres negras em Santos, a casa de cultura da mulher negra, aí eu ressignifiquei que eu era ser negra. Porque aí eu tive acesso a Bel Belrux, e Morte, uma biblioteca na ONG. Aí que eu fui entender e sentir o amor daquelas mulheres através da escrita, e fingir que eu não era maluca você começa a ler... aqui comecei a ler aquelas mulheres e falei, gente... Outras possibilidades de viver a sua negritude. Outras possibilidades alegritude. de existência. Exato. E aí eu comecei a gostar de ser negra de gostar de ser eu mesma. E, Djamila, está é, sendo maravilhoso ter você aqui. Ai, eu Nós somos <laughs> extremamente fãs de ti, assim, do teu trabalho. Porém, enquanto a gente estava preparando a pauta, a Lin disse que tem decorada todas as suas frases, assim. <laughs> E como eu me senti um pouco ofuscada, eu resolvi fazer um desafio. Então vamos lá. E daí eu quero que você participe com ela, que eu vou falar frases e vocês me digam, é Jamila ou eu é Ludmilla? É Ludmilla. <laughs> quem Aí disse? Agora, tá bom, vamos lá. Quem disse isso? Não olha para o lado, quem tá passando é o Bonde. Se ficar de causada, a porrada come. Ela falou isso hoje. Você não falou isso agora um pouco, não? Ô, oh, mas. Você falou isso agora. não tá dando muito certo. Não, eu acho que não. Falou, gente. Eu acho que não. Gente, ah. se não tiver na entrevista, porque cortou porque fica só 12 minutos. Mas falou assim. Gente, não, vamos vamos, vamos mais. Eu não acho mais. que vai, vai amarrar direitinho. Quem tem medo do feminismo negro? Ah! ah. Ah, você tá de graça! <laughs> Ai, eu levantei errada nessa, nessa eu levantei errada. Inclusive, Jamila, o que, que você ouve? Nossa, gente, eu gosto de ouvir muito Samba Antigo, que eu cresci ouvindo com meu pai. Uhum. É, amo Milton Nascimento, assim, tenho meio que devoção, até meio. né? Eu vejo Milton toda vez que. Mas eu gosto muito de ouvir música antiga também, porque eu tenho essa que é a memória, eu acho, do da minha casa, dos sambas uhum. que meu pai punha lá o vinil. Puxa o sambinha aí, vamos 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 ver se, se a gente consegue aqui. É, eu gosto dessa. Não estou dando nem vendendo, como, como o ditado, ditado diz, diz. O meu conselho, conselho é para te ver feliz. feliz. Tem, que <laughs> tem que lutar, tem que lutar, tem que lutar, tem que lutar. Uhum. E aí ela entrou no ônibus e deixou ele pra trás. Mas por que, por que, que ela não fica com ele, Daniel? Porque ela deixa ele com a família dele. Mas por que, que ela deixa ele de fora? Porque ela é muito sozinha, não quer ficar com ele, sei lá. Mas por que Pô, assiste o filme, cara, na boa, é um clássico.